mais um vídeo, né, aqui pro canal. Olha, gente, eu tô aqui no Moda Center, setor vermelho, e vim fazer aqui, ó, um vídeo só tendências, que tá aí para o verão, moda verão aqui, ó, gente, outono, primavera aqui, e com certeza ela tá com muita tendência aqui nesse box, ó, gente, essas calças. Essa jaque fica de quanto? R$18,00. É... Olha, gente, a calça é de linho. Linho e é R$25,00 no atacado. Olha, gente, ela tem. Ela tem esses bolsinhos aqui de lado, ó. Esses cropped, um topzinho cropped, né? Que tá usando bastante, ó. Isso aí já é tendência, né, aqui que vocês têm. Primavera, verão. Olha, gente, tá lindo. Aí veste que tamanho? As calças e o cropped? A calça vai até o 42. E a blusa é tamanho MG. A blusa é tamanho MG. E a calça tem um 42. E essa daqui fica de quanto? Essa daqui é o mesmo valor também. As blusas é tudo 18 atacadas. Tudo 18 atacadas. Tá linda, Vicência. Essa aqui é que tecido? Salina, esse tecido. Salina. Esse tecido tá bem roxo agora, bem tendência. Bem tendência, bem frio, né? Esse tecido bem leve. Pra estiação, tá ótimo. Aí fica de quanto a saia, né? A saia fica 18 também. R$18,00, tá linda. Malha crepe, né? Veja que tamanho ela. A saia fica até o 42. Até um 42. E a blusa? Até o 40. Até um 40. Olha, gente, o topzinho cropped também aqui com essa mesma malha, né? Que é a... Palastex também com essa manguinha flare assim. Tá super usando, né? Aí são tendências pra primavera, verão. Essas calças aqui que fica de 20, né? R$20. O tecido dela é malha crepe, né? Olha, gente, com esses bolsinhos assim, ó. Lindo. E por apenas R$20. Tá linda as calças. E o modelinho dela é jogue, né? Que é aquele modelinho aqui, usando bastante. E essa daqui também, ó, gente. Mesmo preço, mesmo modelinho, só muda as cores. Vocês têm várias cores? Envia, com certeza. Certo. Olha, essa aqui fica de quanto a blusinha? R$18,00, gente, a camisetinha. Aí aqui também é o mesmo valor. Qualquer uma de 18, né? Olha, gente, cada modelinho lindo ela tem aqui. Essas cores bem vivas, né, que é aí pro verão. Tá, vão usar bastante, ó, gente. Aqui são as tendências. O que eu fui encontrando aqui no Moda Center, vou ter desses pra o verão aqui. A gente vai mostrar. E qualquer uma por apenas R$18,00. Eu vou deixar aqui o contato dela tudo certinho, viu? Olha, gente, aqui, ó. O contato, vocês dão um print aí. Ela fica também aqui no setor laranja, né? Na rua aí, no box 72. E aqui também no setor vermelho. Rua J. Olha, gente, que é essa aqui, né? É, setor vermelho, rua J, box 8. Ao telefone tudo certinho aqui, né? É o zap dela, tá ótimo. Oi, meus amores, ó, gente, como eu tô fazendo aqui um vídeo, né? Só tendências aqui, ó, gente, que eu tô encontrando aqui no Moda Center. As tendências aqui pro verão, primavera, verão. Eu encontrei essas t-shirts, gente, lindas. Malha fio torcido e por apenas R$12,00, ó, gente. Qualquer uma dessas por apenas R$12,00. Ela tem com várias cores, que nem vocês estão vendo, ó, várias estampas, que estão usando bastante, são aqui tendências para primavera, verão, aqui, viu, gente, nesse box. Vamos conferir tudo que ela tem aqui, ó. Ela também tem assim, ó, gente, esses cropped lindo, que estão usando bastante aqui, que são com esses nozinhos assim, que dá na frente, por apenas R$12,00 também, viu, gente. Blusinhas, t-shirts, ó, lindas. Lindas t-shirts aqui com várias estampas e por apenas R$12,00. Tamanho único, mas é um tamanho bom. Ó, gente, veste até um 38,40, viu? Eu tô vendo aqui, ó, gente, a qualidade boa. Super, super indico. Muito boa as peças dela, ó, gente. E por apenas R$12,00. Qualquer uma por apenas R$12,00. Essas t-shirts aqui, gente, são... Todas aqui já são tendências aqui pra primavera, verão, ó. Muita mercadoria linda, as chantes dela, fio torcido, por apenas R$12,00. Aqui é de confiança, viu, gente? Pode comprar aqui, garantiado vocês, vai chegar tudo certinho, ó. Pra vocês estarem vendo, ó, que linda, ó, gente, elas.
Fica com esses bordados assim, ó. Tô dando bordado linda por apenas 12 reais, gente. Só 12 reais. Os cropped, gente, de manga longa, ó. Com a manguinha longa, bem feita as peças dela. Um capricho total, todo embutidinho aqui na costura. Bem feita, ó, que linda. Gente, é de você ficar babando e já querer levar uma pra vocês aqui. Levar pra loja de vocês. A gente grava e já fica querendo levar também. Olha que linda. Por apenas 12 reais, gente, qualquer uma. Tanto tem regata com manguinha, manga longa. Aí é opcional pro cliente, ó. Ela no regatão, ó, que lindo. O top crop do regatão. Que vem, ele vem com esse topzinho embaixo, ó, gente. Vem pelo topzinho por baixo, lindo. E por apenas 12 reais, tá? Muito bom. Malha fio torcido. Linda elas, ó, essas de manga longa, como são lindas. Muito arrumada as peças dela, viu? Olha essa daqui, como tá bonita. Tá muito arrumada as peças dela, ó, que lindas. Olha essas outras tichantes ali, ó, cropped. Que tá muito arrumada as peças dela. Todas em fio tecido, tamanho único, mas veste até 1,42 por aí, ó, gente. Olha, gente, essas daqui são 12 reais também, ó, que linda. Elas ficam com essas frases. Fé, ó, que linda. Toda com essas lantejoulas assim. E, ó, gente, elas são batinhas de usar com leg, tá vendo? Que lindas. E 12 reais também. Muita gente comprando. Fica tudo no box dela comprando. Porque vem bastante, né, gente? Uma peça que sai bem na loja. E com esse precinho, ó. Que linda elas. Por apenas 12 reais, ó. Tá um... Como é, gente? Tá, assim, um sensacional o preço. Muito bom mesmo. Ó, que linda. Pra usar com leg. Olha que linda essa, gente. Com essa manguinha abertinha assim de um lado, ó. Que tá usando bastante, manga longa. Todas por apenas 12 reais. São muito arrumadas. Eu vou deixar aqui o contato dela, gente. Aqui a pele de mel, ó. E vou estar deixando o contato dela. Olha, gente, é direto da fábrica, viu? Os próprios fabricantes. Por isso tá com esse precinho aqui maravilhoso. Ela fica aqui no setor vermelho, Rua E, box 77-79. Pode comprar, viu, gente? Ela é de confiança, chega tudo certinho. O telefone dela é 819-9214-5690. Olha, gente, e o bom que ela faz entrega só em excursão, a partir de 20 peças, viu? Mas vocês que querem comprar assim, com ela através de correios, a gente trabalha com assessoria, gente, aqui no Moda Center. Pode contratar nossa assessoria, que sua mercadoria vai chegar certinha, viu? E a gente entrega em correios e excursão também. Olha, gente, a tendência já aqui para o verão, a primavera-verão, né, chegando. Muita gente querendo ver as tendências aqui, pedindo para eu mostrar aqui no Moda Center. Eu tô aqui no calçadão do Moda Center. A gente vai mostrar aqui as tendências que a gente encontrou aqui. A gente já até mostrou uma vez aqui, aqui é a segunda vez. Só lembrando que ela é de confiança, pode comprar que vai chegar tudo certinho, viu? Vamos conferir. Vocês estão trabalhando com essas pantacuras, né? Que fica de quanto? 15 reais. Olha, gente, tamanho único, 15 reais. O tecido dela é em... crepe. Em crepe, viu, gente? As peças dela é bem feita. Olha, tem bolsinho assim, ó, nas laterais. Mais de 20 cores. Mais de 20 cores e estampas. Veste até jeito. Veste até um G, viu, gente? E os croquetezinhos de 6 reais. Pronto. Ela tem essas cores, essas que já são as cores neon, é, né? Primavera, verão. Primavera, verão, ó, gente, que lindo. E por apenas 15 reais. Qualquer um, né, amiga? Qualquer um. Olha aí, cada um. Amiga. Olha, gente, cada estampa linda que ela tem aqui para as tendências para primavera, verão, ó. Muito linda, gente. É opcional do cliente que vai querer. Que veste um tamanho G. Tamanho G, viu, gente? Até G. Até G. Tá muito linda as peças dela, bem arrumada. E por apenas 15 reais, ó. Olha que linda, gente. E ela também tem uns croppedzinho assim, ó. Que fica por apenas 6 reais, ó. 6 reais os croppedzinho. Tá lindo. Qualquer um por apenas 6 reais, gente. Esses croppedzinho não vai estar lindo agora pra usar. Vocês só podem estar formando look aí, tá bom? No, na loja de vocês, ó. Vocês podem estar colocando a calça assim com o cropped, que vai formar um look bem espojado aí pra vocês estar colocando na loja de vocês, ó. Que lindo. Ele é com bojo, é o croppedzinho? É com bojo, tudo com bojo. Tudo com bojo, ó, gente. E aí varia as estampas. O bom é que ela faz excursões. Faz correio, amiga.
Eu faço correr, se a pessoa for saber lá quanto é, aí eu só faço lá entregar. Pronto. Entendeu? Mas eu não tenho tempo de ir lá atrás, não. Pronto. Aí se vocês quiserem, gente, assessoria aqui com a gente, no Moda Center, a gente recolhe e coloca nos correios. Entenderam? Vocês querendo, é assim, é pra correios. Aí quer comprar nenhum box, nem outro, a gente sai recolhendo e coloca nos correios, viu? Só comprar com eles diretamente, com fornecedores aqui, o João das Peças, e a gente recolhe. Olha, gente, todo mundo comprando mercadoria boa e barata. O pessoal fica todo mundo comprando, gostando da mercadoria, porque aqui é muito bom. As peças dela valem super a pena vocês virem aqui comprar também. Olha, gente, todo mundo comprando. A mercadoria dela tá ótima, preço bom. Calça pantacur por apenas R$15. E o shoppingzinho de apenas R$6, com bolso estampado, com esses viés, ó, que estão usando bastante, ó. Vocês podem estar aí formando seu look, tá bom? Aí pro verão. Aí vocês também têm as calças lisas, é? Não, só estampada. Só estampada, gente? Ela só tá com as estampas aí pra primavera, verão mesmo. Faz tendência que tá aí super em alta, bombando. E saindo recordes de venda aqui com essas estampas lindas. Olha, gente, o endereço certinho. Variedades em macaquites e legs. Organização, aqui as pantacures e topzinho. Organização é Célia Galega, né? Conhecida como Galega. O telefone dela é 819-9362-0736. Ela fica aqui no calçadão, setor verde, Rua K. Rua K, banco 1. E 2, Rua Q, né? Rua Q, banco 1 e 2. Ó, a gente dá o print aí, meus amores. Não esqueça de deixar seu joinha. E compartilhar com os amigos e familiares. Não esqueça, gente, de ser recebida aqui. Já encontrei várias amigas. Aqui encontrei uma amiga muito legal, que ela é de Maceió. Ela disse que vai trazer a lembrancinha dela a próxima semana, tá vendo? Pra se encontrar comigo e trazer. Vocês também que estão vindo aqui pro Moda Center, quer se encontrar pra trazer sua lembrancinha, pra gente fazer o vídeo mês de novembro de recebido, a gente se encontra sim, com maior prazer e alegria, tá bom? E maior amor. Muito boa as peças dela, gente. Pode comprar de confiança. Ela entrega expulsões transportadora. Faz transportadora? Faço. Faz. Só o Correios, que só se vocês... Dá um trabalho. Só ei, se vocês quiserem ir lá no Correios. Mas se quiser contratar assessoria, a gente recolhe aqui com ela e coloca. Ei. Tá muito bom. Meus amores, gente, aqui é tendências pra primavera, verão, ó, gente. O pessoal tudo comprando aqui em Bomba Fashion. Bomba Fashion aqui tá arrasando com o modelo. Todo mundo comprando, todo mundo gostando. Mercadoria boa e barata é aqui, ó. Primavera, verão, com muitas estampas novas, modelo novo. E vamos conferir aqui os preços com Bomba Fashion. Bom, bom dia, Bomba. Olha, gente, Bomba é de confiança. Pode comprar, que a mercadoria vai chegar tudo certinho aí pra vocês, viu? Vamos conferir. Temos um macacão, pantacur. Olha, gente. Sete estampas dele. Sete estampas. Olha. R$25. R$25. Com esse modelinho atrás. Tá lindo, né? Como é o modelinho atrás, fica dando um nozinho, ó, gente. Bem arrumado. Essas estampas já são pra primavera, né? Primavera, verão aí, estampas novas. E ele com certeza, gente, ele tá com as tendências todas aqui no box dele, ó. Com esses macacão pantacuri, que tá muito usando. E principalmente com esses estampas aí, aí arrasar. O tecido dele é em viscose, hein? Viscose, gramatura de 120. Viu? Olha, gente, viscose, gramatura de 120, garantimos, viu? Garantimos as estampas, a ele gramatura garante, e a costura. Garante a gramatura, as estampas e a costura. Muito bom, viu, gente? A mercadoria dele eu digo porque eu tô aqui e tô vendo. Olha, que linda as estampas, né? Amigo, você arrasa aí com as suas estampas. Suas tendências aqui pro verão vai arrasar. Na loja todo mundo vai vender. Ó, tá lindo esse também. É o mesmo tecido, né? Ele tem bolsinho, né? Olha, gente, bolsinho assim do lado. Os dois lados assim, ó, bolsinho. Com esse modelinho assim atrás, ó, com desse nozinho, tá lindo. Aí daqui dá uma laxando, porque já dá uma pessoa já até com, assim, que veste um... Até um 46. Até um 46, gente, porque tem um elástico aqui, ele estica bem. Em viscose, o pessoal pede muito pra mostrar aqui em viscose. E tá ótimo, viu, a mercadoria dele.
Muito boa. E também tá com conjuntinho, é? Tem esse conjuntinho de malha leila. Olha, gente, ele também tá com conjuntinho malha leila, que dá esse nozinho aqui do lado, na frente. E tem esses que tem com essa etiquetazinha, essa fivelazinha assim. Fica de quantos conjuntinho? R$12. R$12, ó, gente, conjuntinho. É juvenil, ele veste até o 40, juvenil. Ele é um juvenil, veste até um 40, viu? É no juvenil. Olha, tem ele assim. Tá lindo. Vamos ver os vestidos. Os vestidos também são de... R$20 os vestidos. R$20 também, ó, gente. Os vestidos em viscose também, que é o viscose. É gramada, é? Gramatura 120. Gramatura 120, gente. Olha, tá lindo também essa cozinha assim, ó. Que linda. Aí tem essas cores mais vivas, que são as cores neon, né? Que tá agora pro verão. São as cores bem chegadas. E tá lindo, viu, gente? O vestido dele que dá esse lacinho assim na manga, né? É, são de R$20. Aqui é bomba fecha, gente. Bomba fecha arrasa mesmo. Sim. Com os modelos e com as estampas aqui pro verão, ó. Tá lindo. A cramadura dele é boa, gente. Veste bem as peças dele. Muito boa, né? Bom, olha que lindo. Olha, gente, com quantas estampas lindas as cores. Vamos passando aí pra vocês verem. Olha, gente, animal print também. Olha que lindo. Cada uma estampa mais linda do que a outra, viu? E vários modelinhos. Olha que lindo. Tá um arraso, viu? Aqui veste muito bem as peças dele, viu, gente? Muito linda. Todo mundo comprando e amando a mercadoria dele. Aqui é bomba fecha. Ele é de confiança. Pode comprar. O pessoal sempre pede pra mim falar se é de confiança. É de confiança, viu, gente? Pode comprar aqui com ele. Sua mercadoria vai chegar certinha. Sem vocês terem preocupação. Vamos mostrar aqui o contato tudo certinho. Olha, gente, aqui o cartãozinho dele fica aqui, ó. Bomba Fecha, Setor Verde, Rua K, né? Rua Q, box 3 e 4 no calçadão, viu, gente? Ele é a última rua aqui, já fica próximo às garagens da última rua, né? Olha, gente, vamos conferir. Bomba Fecha, Setor Verde, Rua Q, box 3 e 4 no calçadão. Na última rua, o telefone é 819-9227-0407, 819-9394-0984, viu, gente? Dê um print aí, pausa o vídeo e pega o endereço, o telefone dele, pra vocês garantirem de vocês. A partir de quantas peças vocês entregam? 10 peças. A partir de 10 peças, ó, gente, ele já faz entrega, excursões, correios. Transportadora. Transportadora faz tudo. Faz tudo, viu, gente? Entra em contato com ele e garanta de vocês. Super de confiança. Olha, como eu tô fazendo aqui, ó, tendências, né, aqui para o verão. Gente, essas peças são tendências, amores. Olha, manguinha flare, com babado, com essa estampa linda. Olha que linda. E por apenas R$20, gente, só isso. O tecido dela aqui, tecido? É um seda. Viscose. Não, isso é seda. Isso é seda? Ah, esse aqui é seda, viu, gente? Ó. O viscose é esse aqui, ó. Esse daqui é viscose. Esse aqui são tendências pro verão, essa de estampa. Já é primavera, verão. Achei desse aqui no modo centro, ó. Que linda ela. Essa aqui é seda, ó, gente. Tá linda. Com esse alastrando assim, ó. Em R$20, qualquer uma, viu? Olha que linda essa. Essa aqui é viscose. Com essa manga flare, ó. Que tá muito arrumada. E por apenas R$20. Isso aqui são as estampas. Que estampa aí, meu filho? Pra vai bombar aqui pra primavera, verão. Vou mostrar assim, ó. Olha só, gente, os modelos que ele tem. Olha, cada um modelo lindo. Todas as blusas aqui, é R$20 as blusas. Tanto a lisa, essa lisa também é tendência aqui pro verão, porque são cores neon, viu, gente? Essas cores neon vão sair bastante, são cores fortes. Olha que lindas, por apenas R$20. Qualquer uma dessas por apenas R$20, tá vendo como veste bem? Ó, gente, ele faz entrega, excursões, correios, transportadoras. E o bom é que essas blusas dele veste G e GG, viu?
Olha o contato. Dá um print aí, meus amores. Não esqueça de deixar seu joinha, viu, gente? A gente força bastante aqui no Moda Sem. Chega cedo, sai tarde para procurar preço, tendências aqui para o canal, para vocês estão por dentro das novidades. Então, ajuda a gente aí também, meus amores. Deixando seu joinha, que ajuda bastante. Compartilhando os vídeos com os amigos, com a família, nos grupos, no Instagram, Face. Compartilhe, gente, para chegar mais gente no nosso canal. A gente vai ficar muito agradecidos. Aqui como é tendências pro verão, encontrei esse shortinho que vai usar bastante, já estão usando, ó. Achando esse primavera, verão, com esse cintinho, R$25, ó, que lindo. É tecido, ela é malha crepe, hein? É escuba. Escuba, ó, gente, tá lindo. R$25. E a calça fica quanto? R$30, gente, a calça. Olha como ela é arrumada, ó, com esse coisinho assim. Linda. Olha que arrasa aí. Com essas cores aí, vão arrasar na loja de vocês. R$30 e R$25 shorts. E os cropped, top cropped, está de quanto? R$20. Ó, gente, R$20. Olha, gente, R$20. E esse também fica de 20? Com essa manguinha bufantes. 23, isso aqui fica de 23, ó, gente, com a manguinha bufante. Isso é super em alta. E esse? R$20 também, ó, gente. Manguinha bufante com bojo. 20. Olha que lindo esses conjuntos assim, ó, de saia longa com crop top. 35. Olha, gente, isso aqui tá uma tendência aí pra o verão, primavera, verão. Essa saia com os cropped. E aqui tá de quanto os macaquinhos? Esse aqui é 40, esse não tem mais. Mas vai ter semana? Só esse aqui, gente. Esse aqui não vai ter mais, só vai ter esse aqui. Fica de 40. É o shortinho com colete. Com o max colete, acho que R$40. E assim que fica de 35, ó. Que lindo, muito arrumado, gente. Tá super em alta. E aqui fica de quanto o conjuntinho? Ou a calça pantacuri com o top? 35. Ó, gente, 35, assim, ó. 35, 35. Gente, isso aqui é tendência pro verão, vocês vão arrasar. Isso é tudo coisa que está em alta. Os cropped assim fica de 25, né? Os cropped. E a sainha do cinto? R$28. Tá muito bom aqui. São tudo tendências pro verão, gente. Essas calças. E as calças jogger, tá de quanto? R$28. O de escuba fica de 35, ó, gente. Tá lindo. Várias cores aí, ó, pro verão. Primavera, verão aí. Vai arrasar. Muita gente pediu pra trazer essas tendências aqui. Com certeza eu vim trazer. Então não esqueça de dar o seu joinha, tá certo, gente? A gente atende o pedido de vocês. Vocês atendem o nosso pedido pra deixar o joinha, fazer assessoria com a gente, participar do vídeo recebido no mês de novembro. Amores, ó, gente, como eu tô fazendo aqui tendências pro verão, olha. Tá lindo esses vestidinhos aqui que eu encontrei. Eles são estampas aqui pro verão, ó. Tendências, primavera, verão. Tem todos os tipos aqui, ó. Manguinha, sem manguinha. Com botões assim na frente, ó. Lindo. Também tem assim com cinto. E com esses botões que tá lindo. O tecido dela é que tecido? Neoprêmio, né? Tá usando bastante, ó, gente. Neoprêmio. E por apenas R$25. Acho que tamanho eles? 38 ao 42. Do 38 ao 42. Ó, que lindo eles. Tá, vai usar bastante essas estampas aqui, viu, gente? Neoprêmio com essas estampas lindas. E por apenas R$25. Vou estar deixando aqui o contato dela, que é tendências para o verão, tá certo? Então dá um print, gente. Aí ela vai ter muitas novidades para chegar também aqui no box. Não esqueça que a gente trabalha, meus amores, com assessoria. Contrata a nossa assessoria aqui no Moda Center. E não esqueça de deixar o seu joinha e compartilhar os vídeos com os amigos e com a família.